Tropa da CTI. Davidzão. E que eu caio na ilusão, mas vi que aquilo lá não era pra mim. Tão invejando o meu cordão, um apingentão, mas se quiser ter um, liga pro Fabinho. Os cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo um papo de milhão, igual balão, não paro mais de subir. Por hoje, sabendo que eles querem o papel, minha cara agora tá no jornal. Recebo a ligação do meu pai, achando que tá tudo normal. A mídia não me deu um troféu quando eu fui campeão nacional. Agora quem me faz é de real, infelizmente eu sou imortal.